paz por aí, tá todo mundo bem, todo mundo em casa, se cuidando, lavando as mãos, sim? Ótimo, que bom, tá todo mundo bem aí, sim? Todo mundo tá conseguindo acompanhar as aulas, fazendo as atividades, sim? Ou não? Não? Ah, bom, que bom. Meus amores, hoje nós tivemos aulas de natureza e sociedade. Sabe o que que nós estudamos? Sobre higiene. Mas o que que é higiene pessoal, bro? Higiene pessoal é tomar banho, esfregue, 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 igual essa musiquinha que eu vou mandar pra vocês no vídeo, pra vocês conseguirem assistir aí com a mamãe ou o papai, tá bom? Esfrega, esfrega, esfrega. Higiene também é escovar os dentes. Quem aí escova o dente? Quem tem uma escova aí? E um creme dental para escovar o dentinho? Sim, tomar banho, passar o sabonete. Quem faz muita espuma esfregando assim com o sabonete? Não faz bolinha de sabão? Faz, né? Com sabonete? Pois é. Isso é higiene pessoal. Lavar a orelhinha, lavar o cabelo. Vocês não lavam o cabelo com shampoo também? Condicionador? Sim, esfregar o pezinho, chulé. Quem tem chulé? Ah, não? Ninguém tem chulé? Ah, então tá bom. Pois é, turminha, tudo isso é higiene pessoal. Quando vocês tomam banho, vocês não ficam cheirosinhos? Quem aí fica cheiroso? Tomou banho, passou sabonete, escovou o dentinho, escovar o dente após as refeições. Quem é escova? Depois de tomar café, depois de almoçar, depois de jantar, depois de comer um chocolate ou uma bala, tem que escovar o dente. E quem aí tá lavando a mão em casa? Pra lavar a mão a gente usa o quê? Água e sabão. Coloca o sabão, ó. Esfrega, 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 esfrega e joga a aguinha pra todo o bichinho, toda a sujeira e ir embora, certo? Pois é, turminha, também hoje nós revisamos a vogal A. Isso, que nós já estamos estudando a vogal A. Nós fizemos atividade em sala, tá certo? E nós fizemos com o lápis de escrever. Pegamos o lápis, fizemos a atividade. Como que faz o A? Sobe, desce e corta. Vocês estão treinando em casa? Sim ou não? Tem que treinar para poder ficar cada vez mais bonito, certo? Então vocês vão fazer a atividade seguindo o cronograma que a Cris mandou aí no grupo, tá certo? As páginas dos livros, das atividades e qualquer dúvida, mandem mensagem, tá bom? Fiquem com Deus. Um beijo, lavem as mãos bastante, tá bom? Se cuidem, turma, tchau!